Ah, este cara. É o fotógrafo. É, tá vendo? Vou mandar pra você em cima aí, Luiz. Família, família. Thank you.
Não conhece nada aqui não. Brincada braba. João Lourdes. Ó. Desce não, filho! Caraca! Gringo! Gringo, tell me, what has happened with Geraldo? That's not a tree again? No, but he just went down. I think it's a voodoo of Sarah. Ah, can be. Sarah voodoo? Yeah, can be Sarah voodoo. Eu subi quando eu vi essa mãe. Quero ver. Ixi, ok. Subi com a gente.